querido povo acreano, para que a gente tenha liberdade de escolher o nosso horário, o deputado Flaviano Melo aprovou um projeto no Congresso Nacional. Todos nós queremos voltar ao horário de Deus e acabar com este horário imposto por alguém que quer ser rei. Pela liberdade do povo acreano, peço que votem nos candidatos a deputados estaduais do PMDB votando 15.